Salve, salve, rapaziada, eu sou Edilan Soares e você está no canal Vigilante QAP, o maior canal de segurança privada do mundo. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva agora e não deixe de acionar as notificações. Quero aproveitar e pedir você também para copiar o link desse vídeo, compartilhar nas redes sociais, compartilhar no WhatsApp. Lembrando a você que se você quiser fazer os melhores cursos na área de segurança privada, o link do Instituto de Segurança Privada está aqui na descrição. E deixo aqui na descrição para você poder baixar gratuitamente os meus e-books na área de segurança privada. 20 dicas de como ser um vigilante de sucesso e o e-book Segurança Privada Direito, com aquelas leis que todo profissional de segurança privada precisa conhecer. Então não deixe de olhar toda a descrição desse vídeo que tem muita coisa boa para você ali, beleza? Então vamos pro vídeo. Luiz Reis, boa tarde, daqui da cidade de Itu, São Paulo. Fale um pouco para nós sobre a nossa categoria de vigilante e vigia, que tem muitas empresas hoje contratando vigia. Por que disso? Seria corte de custo? Oh, com certeza, as empresas vão sempre cortar custo. Vai ter vigilante onde não tem jeito, não tem para onde ela correr. Ok? Hoje tem vigilante quem pode ter, não é nem quem precisa, que tem gente que precisa ter vigilante, mas não consegue mais pagar, porque os encargos são muito altos, o valor agregado a um vigilante é muito alto. Né? O governo podia dar um incentivo maior, porque a segurança pública... A segurança pública, lá no artigo 114 da Constituição Federal, diz que a segurança pública é um dever do Estado. É um dever do Estado, direito e responsabilidade de todos. Então, assim, se a segurança pública ela é um dever do Estado e eu como empresário cheguei ao ponto de eu ter que pagar um vigilante para mim, para minha empresa, o governo deveria dar todo o apoio possível, cortar todos os impostos para isso sair barato. Né, para isso sair barato e aumentar emprego, em vez de colocar porteiro, colocar vigia, poderia colocar vigilante, porque a diferença de preço não ia ser muito cara. Mas não, os impostos são muito altos e isso aí, infelizmente, não ajuda a nossa categoria, certo? Infelizmente, se a empresa ela puder colocar um porteiro, ela vai colocar. Se ela puder colocar um vigia, ela vai colocar. Se ela não tiver alternativa e tem que ser vigilante, tem que ser armado, devido ao seguro ou devido por lei como banco, vai ser vigilante. Beleza?